Bom, pessoal, enquanto aqui o nosso adesivo secava, tá? Vai se passar uns 10 minutos, tá? Um pouquinho mais. Enquanto isso, eu estava lendo aqui sobre tintas acrílicas, tá? Tintas baseadas em pigmentos mais uma resina acrílica. E o autor do livro, ele explica que para fazer a tinta acrílica, ele utiliza uma mistura de uma parte de resina acrílica e uma parte de pigmento sólido, aquele pigmento que não vai dissolver na mistura. E com base aqui, falando sobre os pigmentos, que é praticamente a mesma coisa que a gente está fazendo aqui no adesivo, uma parte de resina, que é o veículo que vai segurar o pigmento, né? No caso aqui o nosso pigmento é o óxido de zinco, que é utilizado na pasta térmica, ou o óxido de cobre, ou o óxido de alumínio. O óxido de alumínio, ele é mais grosso, ou seja, não seria tão indicado, mas pode ser utilizado também. E o óxido de zinco pode ser comprado em farmácia ou algum laboratório de produtos químicos, tá? Alguma coisa assim. Mas quando a gente estiver usando aqui o óxido, a pasta de cobre, né? Ou a pasta térmica, não é só o óxido de zinco, tem também a graxa de silicone, que é o veículo que segura o óxido de zinco. Então quando a gente vai fazer o adesivo com araldite, a gente está colocando o óxido de zinco mais a graxa de silicone. Então pode ser que ela fique não tão dura quanto com a cola mais o óxido puro. O exemplo aqui do nosso aqui, ele ficou um pouco brilhante, creio eu que seja por causa da graxa de silicone. O adesivo restante na lateral transistor, ele se solta um pouquinho, claro que é por causa do excesso. E vamos fazer um teste básico lá do peso para ver se com a pasta térmica, que no caso aqui usamos 2x1, tá? Praticamente se fixou do mesmo jeito que o outro. Chega a destruir o transistor aqui, mas soltar aqui não solta. Acredito eu que pode ser estar colocando até mais pasta térmica do que quantidade especificada. Agora eu vou tentar soltar o transistor aqui, a gente vê o que acontece aqui para ver o quanto está fixado. Aí passou só uma pancadinha e o transistor se soltou. Uma olhada rápida aqui no que resultou. Deu para perceber que ficou uma película, porém ficou algumas falhas na camada. Não achei muito interessante não. Agora a gente vai ver com o outro, com o óxido, a pasta de cobre. Já uma coisinha mais dura, porém a película foi mais uniforme, ou seja, não ficou furinhos nem bolha de água. Então a gente está recomendando aí o uso do araldite com o óxido puro, ou a própria pasta térmica está utilizando aí na quantidade realmente 1x1. Eu, no caso aqui dos testes aqui, vi que a pasta de cobre tem um resultado melhor do que a pasta térmica comum. Resistência é o suficiente para segurar no dissipador. Lembrando que quanto maior a área da peça ser colada, maior a fixação. A fixação vai ser mais forte. No caso de transistor, vai ser somado enquanto os transistores forem colados no dissipador. Então, é válido. Agora, para a gente fazer um outro teste, antes da gente estar fazendo o teste de temperatura, para ver se realmente
é eficiente na transferência de calor. A gente vai estar fazendo aí também mais outro teste com a mica. A gente vai colocar o adesivo, a mica, adesivo e novamente o transistor. E vai testar a fixação do mesmo. Depois a gente vai fazer um teste de temperatura. Lembrando que a função da pasta térmica é preencher o vão entre a peça e o dissipador. Então, quanto menos espaço ficar, ou seja, quanto menos espaço tiver entre o transistor e a peça, melhor para a gente, ou seja, mais transferência de calor. Porque qual é a ideia? A ideia é que o adesivo envolva a partícula de dióxido, que vai conduzir o calor. Com isso, a gente diminui a barreira entre a peça e o dissipador. Então, é isso aí. Vamos aguardar o restante dos testes aqui. A gente volta a filmar aqui e coloca o resultado para vocês, beleza?